Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo ovos, né? E eu vou fazer com minha tia. Como que nós vamos fazer? Vamos bater tudo no liquidificador? Sim. Quais são os ingredientes? Farinha, leite, Sal fermento, e açúcar. açúcar e manteiga. Isso, então vamos lá. Vamos começar colocando leite. Leite e Agora pode colocar todos pensei os que o Scooby estava aqui ingredientes. dentro. Pode colocar os outros. Dizem que o Scooby tava... Eu pensei que o Scooby Scooby tava... é o nosso cachorro, né? Eu pensei que o Scooby tava aqui dentro, mas era para o meu pai. Pois é. Então vamos continuar a receita. A farinha? Farinha. Sou muito inteligente. Ah, não ficou nem feinho. Pronto. Pode pôr os outros ingredientes também. Quanto? Deixa eu ver. Pode ver, todos juntos. Eu vou colocar agora a manteiga. E tinha foi aqui. Peguei a Mickey. E eu vou colocar a colher de manteiga. Isso, sobrou um pouquinho de... Deixa eu pegar. Pra dar certo, né? O último ovo que nós esquecemos. É só um, né? Só um ovo. Só um ovinho. Só um. Não fica muito ovado. Pode pôr todos os ingredientes agora que a gente vai bater. Chegou pessoa lá. Vamos lá. Meu time. Isso é o quê? Isso é o fermento. Ah, esse aqui. Esse aqui. Isso é o salzinho. Pode misturar tudo. Salzinho, só um pouquinho. Assim. Esse agora. Açúcar. Açúcar. Tá sendo pertinho. Agora eu vou colocar fora. Ó, isso. Porque eu vou colocar esse por último, porque esse é o detalhe. Esse aqui, outro cachorro tá aqui. E aqui tem dois cachorros. É engraçado. Agora, o fermento. Eu coloquei sete. Todos os ingredientes foram colocados? Sim. Então vamos bater agora. Eu tenho medo, né? Agora, pessoal, a gente vai bater um pouquinho. Ficou pronta a massa. Agora nós vamos preparar a máquina. Ô, gente, agora a gente vai fazer conchinha e aí a gente derreteu manteiga, aí a gente vai pincelar com isso aqui na forma. Assim, ó. Espalha bem. Agora pouquinho, pra ficar bem. Com bastante grão. Assim. Bem. Tá ali em cima. Assim. Você não vai, não. Eu sei. Pôr aqui. Ô pessoal, a gente já conseguiu ligar que deu maior trabalho. E quem não tiver essa maquininha pode ser a forma de panqueca. Aí faz assim, a gente não espalha por cima da forma, só passa por baixo, assim. Fica Você vai ter que dar 4 conchinhas dessas. Com cada buraquinho. É, porque tem 4. Desenha, você vai ter que depois limpar esse fogão. Tá. E esse fogão é pra 30, porque ele não sai fogo, mas ele é quente. Claro, o fogão tem que ser quente, pra esquentar comida. Vai terminar você tampa, tá? Tá, depois mais um pouquinho, né? Uma conchinha. Última conchinha. Uau! Agora vamos. Prontinho. Desenha. Vamos tampar. Tampa. Vamos tornar um pouquinho.
Vamos abaixar a temperatura. Aí mostra pro pessoal que não tiver a máquina de waffle, pode fazer aqui, ó. Assim, panquecas, tá? Eu sempre queria comer aqui. A gente vai fazer também? Podemos fazer. Quer untar? Quero. Ainda bem que a massa já tá pronta aqui. É a mesma do... Não, vai ter que untar, né? Unta aí, nós vamos pôr a máquina no fogo. Primeiro untar. Que untar? Ah, é. Esqueci. Ixi, os dois cachorros brigam muito, gente. Olha o cheirinho da massa. Já tá ficando muito boa. Olha, pessoal, como que tá ficando. Ó. Tá ficando prontinho. Vamos pôr no fogo. Porque aqui tem muita pessoa que gosta. Vamos ligar o fogão. Isso foi assim, tá? Vai no conchinho. Tá no conchinho. Vai ter assim, você vai colocar Cada um em cada bolinha. Se você não tiver um monte de bolinha, só tiver uma, aí faça uma colher e isso. Às vezes tem 4. Pegar. Já tá tendo um pouco. Fazer assim. Aí molha aqui. Pra você fazer só 3, né? Não vai dar. Ainda bastante. Menos. Tudo bem. Fazer 3, tudo. Agora joga o restinho nesse outro. Vira bem pra cair tudo. Sabe o que eu vou fazer? Quando um tiver pouquinho, é isso que é bom. Pega. Agora você mostra só pra você tampar. Aí, Deixa eu fazer. Vamos ver como é que tá esse? Quase ficando douradinho. Fica. Então, gente, vamos aproveitar que a fogueira já tá pronta e vamos lá assar marshmallow. Então, enquanto minha tia fica cuidando aqui das coisas, e olha essa colher. Oi, gente, eu já coloquei o meu tênis, agora vamos ir lá fora. Gente, aqui a fogueira que a gente tava fazendo, ó. Nossa senhora, isso aí tudo é pra fazer marshmallow? Sim. E olha meu cachorrinho, que fofinho. Ó, primeiro que a gente fez com biscoito. Esse é o primeiro que a gente fez. Agora eu vou experimentar. Gostou? Marshmallow com biscoito, nunca vi. E chocolate. Como é que tá? Nota, é no máximo até 10, né? É. Então, nota 9. 9. O que falta para 10? Dá uma melhorada nesse marshmallow. É? Agora eu vou entrar lá dentro. Pronto. Agora minha tia vai virar essas coisas. Ó. Vamos ver se vai fazer a cocão. Ó. Manhada. Essa parece que curioso. Deu certo? Deu certo. Vamos ver? Vamos ver como é que ficou do outro lado? Deixa eu virar. Ó, ficou lindo.
E agora, Zezinha, o que você vai fazer? Agora nós vamos terminar esse aqui por um outro prato e jogar mel. Você tá querendo desconfiar. Ô, gente, agora a gente vai jogar mel aqui nas panquequinhas. E mel é muito saudável. Ai, que gostoso, eu amo mel de paixão. Agora eu vou lá. Bastante mel em cada pacotinho. Sim. Tá bom, sim, que ninguém vai aguentar comer tanto mel, né? Ixi, grudou pra ver. Vou voltar e vou lá. Não, né? Isso. Fica gordo. Vai ficar Pega um gordo. só. Eu Pega quero de lado. azul. Então. Não, essa mãozinha embaixo. Ó. Não, aqui Embaixo e em aqui. cima. Isso. Isso. Cuidado com a mãozinha. Olha esses dedinhos aí. Lindo. Esfriou. Ai, menina. Espertona. Isso, Acho mamãe. que esfriou, agora tem que pôr de novo. Isso. Não, não, meu filho. Eu quero experimentar isso. Delicious.